Boa noite, gente. Estou aqui, ó, no 32º prêmio Magnífico 2017. Eu estou aqui, ó, com um cara muito importante. É uma das personalidades que foi premiada, sendo homenageado pelo um trabalho maravilhoso. É o nosso querido ex-prefeito Márcio Pampuri, correto? Isso, isso. Doutor Márcio, eu queria falar com você sobre esse projeto que você fez, que foi o Hospital de Mariporã, e trazendo aí grandes benefícios para a população, porque é um projeto caro, complicado e muito difícil de ser aprovado, e o senhor trouxe para Mariporã. Fala pra gente desse trabalho tão lindo que você fez. Política hoje é muito difícil, né? Todos vocês sabem. A gente está muito confuso, o país está muito confuso, e lutar e conseguir ter vitórias já é alguma coisa muito boa. Eu acho que a gente luta muito para ter o reconhecimento dentro da casa da gente, do pai, da mãe, dos filhos, mas o mais importante é ter a grata satisfação de fazer o melhor que se pode com o que se tem. E é isso que a gente fez lá em Mariporã, dentro dos obstáculos que a gente tinha. É muito legal saber que o senhor teve essa preocupação, porque eu acho que uma das prioridades na população brasileira e nessas cidades, né, de grandes e médias portes de número de pessoas, o senhor ter pensado primeiro na população e na saúde. A saúde do país hoje está tão complicada, e é muito raro você ver um prefeito que ele pensa na qualidade e na preocupação da saúde da sua população. O senhor foi premiado. Qual é a importância de você ser premiado hoje pelo prêmio, nessa noite tão maravilhosa? Fala pra gente sobre esse prêmio. Um prêmio é sempre um reconhecimento. Reconhecimento por um trabalho que foi feito. Mas, acima de tudo, ninguém faz nada sozinho. Todo mundo que faz, faz com uma equipe. E eu devo isso a uma equipe. Muito boa noite a todos. Que prazer estar com vocês de novo. Vocês sabem que é muito difícil. Para quem não nos conhece, trabalhar ainda, na área da saúde. Eu sou médico, pediatra, sei do tanto que é difícil no dia a dia, mas acho que a gente fez o melhor que pôde com o que tinha, e isso é o mais importante. É a sensação de você saber que está lutando bastante para que as coisas aconteçam, principalmente num país tão difícil como o nosso. Nós vamos vencer todas as dificuldades. Muita gente acredita que o país da gente está à beira de um abismo. Na realidade, o país da gente é muito maior do que o abismo. Queria lhe parabenizar pelo seu lindo trabalho como prefeito. É um prefeito que fez tantas coisas boas para uma cidade, não pode ser considerado um ex. Sempre tem que ter um nome de prefeito, levar o nome de prefeito. Parabéns pelo prêmio, pela gestão, e que Deus te abençoe com muita saúde, assim como você pensou na população. Obrigado a vocês todos. Obrigado.